Fala galera, Alisson Soares na área, está começando mais um vídeo. E você viu aí na introdução que o meu canal é aleatório, tá ligado? Faço vídeo aqui do meu dia a dia aqui na Europa, meu dia a dia aqui no futebol e tudo mais. E o futebol acabou aqui na Finlândia, para você ver aqui, ó, o outono chegou, olha quanta folha que tem aqui, ó. E o inverno tá chegando em breve. E como o futebol acabou e deu um pouco aí de saudade de bater uma bolinha, para não perder o contato. No inverno, normalmente para manter a forma, eu jogo futsal, campeonato curto, antes da gente começar, que agora a gente tem uma pausa agora no futebol de 2 meses e meio, mais ou menos. E já começa a treinar depois indoor. Mas para manter o contato com a bola, botei a chuteira aqui, ó. E vou fazer um vídeo para vocês aqui. Vou bater a bola pro gol um pouco, testar minhas habilidades aqui no futebol, entendeu? Aqui no quintal de casa. E vou bater a bola pro gol, bater uma embaixadinha, chutinho, não sei como você fala aí no seu estado. E vou fazer um filmagem também com drone aqui para vocês, né? Que é de lei, gosto de fazer uns filmagens com drone. Então bora pro vídeo. Acontece, dá umas boladas na câmera, a câmera cair, faz parte aí da profissão. Tá muito frio, tô fazendo essas imagens para vocês aqui, mas o mão tá congelando. Tá ali o golzinho. Fazer um trabalhinho de simples finalização. Vou dar uma chapada, dei a chapada com a direita, dei a chapada com a esquerda. Aí eu dou a chapada, vou lá buscar a bola, volto aqui e dou outra chapada. Ao mesmo tempo vou fazendo um trabalho com a bola, contato com a bola, vou fazendo um trabalhinho de cardio. Fiz aqui agora com a direita, agora vou fazer com a esquerda, com a perna ruim. Fiz um pouquinho de time lapse para você, mas ficou muito rápido, então vou fazer no tempo normal mesmo, ou só cortando. Vou chapar com a esquerda, busca a bola e bato de novo.
dessa. Concluído. Algumas vezes ali no gol, errei algumas, mas o importante é que tá feito. Uma coisa que eu gosto de fazer também é explorar a câmera lenta da câmera. Então vou testar aqui agora, vou fazer um movimento aqui, vou colocar na super câmera lenta. Nem sei se meu computador vai conseguir editar, mas eu vou tentar na super câmera lenta. Vou mostrar a você agora aí. Cardio concluído, fiz o que eu tinha que ter feito, tá ligado? Pra não ficar 100% zerado, manter a forma. Fiz o vídeo pra você, fiz um entretenimento pra você de alguma forma, de certa forma. Matei minha saudade do futebol, bati aqui na bola um pouco, na pepita. Deixa seu like aí, se inscreve no canal. Agora eu vou pra dentro de casa porque tá frio, tá ligado? O dia que fizer um dia de 3, 4 dias de sol seguido, vou ter que tirar toda essa folha aqui do quintal. Mas como tá úmido, tá molhado, ela agarra na grama, então nem adianta. Tamo junto, até o próximo vídeo e tchau!